Não, não. Então vai ser a expressão. Não tem policial feminino para realizar a abordagem, certo? A revista. Mas se tivesse, a senhora certamente seria abordada. Eu ele que tá mudando. O procedimento é esse. Olha, revistou? Quem é o proprietário do veículo? Sou eu, por quê? A senhora pode acompanhar visualmente a revista do seu veículo, tá certo? Pode acompanhar visualmente. Pode abrir minha bolsa também, ó. Tô com a mochila aí, pode gravar tudinho, né? Pode gravar. Pode gravar. Por que é um abuso, moça? Pode gravar. Vai revistar. Aqui, ó. Vamos aqui. Tira tudo. Reviste minha bolsa. Aqui, ó. Quero que reviste tudo. Pode abrir o bolsinho também. E pode ter alguma coisa aqui nesse bolsinho. Não faz. É coisa cara, né? Vai lá, vai lá. Thank you.